Damon. Oh, Damon, oh, não te vi mais aqui, mano. Onde é que tu anda, cara? Tava sumido, né? Eu tava na Califórnia, né, mano? No rolezinho lá. Na Califórnia? É, mentira. Lá na Califórnia, daí... Eu até fiz uma trip com o Andy Oliveira, não vi lá, mano. Aonde, mano? Acho que já até saiu o vizinho. Mano. Já saiu o vizinho lá. Oh, aonde, mano? Lá no YouTube, mano. No YouTube. Saiu o vizinho lá. E também, meu, mano, tô andando pra caralho. Fui lá pra Califórnia, andei naquela piscina lá top. Aquela piscina lá é top. E o Flip na base? Flip. Ô, mano, eu tô mandando tanta trick pesada, que eu até, eu acho que eu nem esqueci a base do Flip. Nem sei se eu sei mandar mais. Sério, mano? É. Manda um flip lá pra mim que eu quero ver então, mano. Tenta mandar. É, vai lá na piramidezinha. Eu vou tentar, mano. Não sei se eu acertar, mas eu vou tentar. Tenta lá, tá lá, quero ver. Vai lá. Flip, eu sei que tu tá na base. Sempre tá. Ô, mano, mas é muito massa, mano. Da hora, cara. Ô, fico feliz por ti. Ô, mano, lá na Califórnia não, que eu pulei o gap no 720 flip. 720 flip? Não, 720 dobro flip. Ô, chegou, é, mano. E essas manobras assim, tá ligado? Sai sem eu querer, mano. Eu chuto e sai sem querer. Sai sem querer, mano. E, não. Oh, eu tô mandando várias. Só cabrilha. Tá, mano. Então vai lá, anda aí, quero ver. Um flipão aí, quero ver. Se o flip tá na base. Vai lá. Vai lá. Que truque esquisito é aquele, mano? Que ele tá no skate dele. Mano, pô, parece que tu não tá conseguindo nem ficar em cima do skate, mano. Ô, mano, sabe o que que é? É esses truques aqui, mano, que eu tô testando. Que é uma parceirinha da Independent junto com o Tony Hawk, mano. Ô, oh, né, que truque é isso daí? O que que é isso aí? E ela é da Califórnia, tá ligado? Daí eles tão querendo vir aqui pro Brasil, daí eu tô testando pra ver se é bom, mano. Só que eu não consigo me equilibrar direito, mano. Não sai nem uma... Que loucura esse truque aí, parece ser... É até junto com a Supreme, mano, tá ligado? É. Massa, mano. Esse truque lá é raro, mano. Muito raro. Tá, mano, me empresta o skate pra mandar o... na zona bola. Beleza, mano. Pega aí. Ô, mano, até eu me acostumar com esse truque aí vai demorar, cara. É, vai demorar, né? Ô, esse skatezinho aqui é top, né? É, mas isso daí é bom. É bom pra caramba. Eu tô... Esse é bem grande. Ô, mano. É massa. Pá, vai lá, mano. Então mandar aquela trick lá. Vou mandar. Ó, mano, não aguento mais cardaço, cara. Tá sempre desamarrado, seu telefone. Mano, tá louco. Mano! Que? Meu Deus do céu! Que, mano? Eu não disse, cara, que eu chutava e eu acertava sem querer. Que mandei 720 double flip em reverse, cara. Não sei se foi double ou triplo, hein. Não vi, mano. Credo, cara. Não vi. Manda de novo ali. Vai lá. Não vou tentar. Não sei como eu consegui, mano. Meu Deus. Tenta lá, mano. Vamos. Eu não vi, cara. Tava olhando o cardaço dessa merda de tênis, cara. Caraca. O teu skate é bom. Teu skate é bom, mano. Consegui, cara. Senta de novo, mano. Eu não vou conseguir, mano. Não vou conseguir. Será? Não vai nem tirar. Ai, muita emoção, mano. Sério, mano? Cara. Eu nem vi, cara. Ah, tu também fica... O que tu tava fazendo? Tava amarrando o cardaço, mano. Ah, daí tá pingindo, né? Cara, que trico, mano. Pode crer, mano. E o Flip tá na base? Flip! Manda lá! Vai lá, quero ver. Mano, vai lá, manda lá, sei que tu consegue. Não sei se eu consigo, porque tu já sabe, velho. Vai lá, quero ver. Um dia eu mandei um, saiu do tamanho, filho. Saiu grandão demais, cara. É. Saiu assim, ó. Eu mandei, só que eu não tinha tanta manobra na base. Agora parece que eu tenho tanta manobra na base que eu esqueci a base do Flip.
Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, né, Gabriel? Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, mano. Compartilhar com seus amigos, aquele amigo que você acha que é mentiroso. Compartilha esse vídeo acha com não, ele. Né? É mentiroso. Duvido você mandar esse vídeo pra ele. Quero ver se você é bom mesmo. Manda pra ele esse vídeo aí lá no WhatsApp ou compartilha com ele no Facebook. Marca ele, né, mano? Aí vamos ver se ele se liga. Mano, lembrando, rapaziada, não esqueça, mano. Oh, deixa o like, mano. A turma tá assistindo, não tá deixando o like. Isso ajuda muito, mano. O like é muito importante. Cara, eu fico até triste, o cara faz o vídeo aí, a galera assiste, mas não tá deixando like, mano. O like é muito importante pro canal, mano. Ajuda tudo, ajuda o YouTube a recomendar o vídeo. E, cara, ajuda a recomendar. Então deixa o like, arrebenta o like aí embaixo. Se inscreva no canal e ative o sininho, mano. Que a gente tá com uma meta até o final do mês que vem, chegar a 50k. Então é muito importante que vocês compartilhem esse vídeo, mande pros amigos. Arrebenta o like e deixa nos comentários aí. Muito comentário aí, mano. Comenta muito que ajuda também. Se você tem um amigo assim, ou se você chegou na pista e já encontrou um cara assim. Eu encontrei várias pessoas assim, vários skates assim já, mano. De falar que acerta no game, mandar um game eu mandar a trick, ele fala, ah, eu acertava essa trick, eu acerto essa trick, não acerta, né, Gabriel? Sempre tem, né, mano? Sempre tem, mano. Não se esqueça de seguir lá no Instagram e também usar o nosso cupom WBLACK lá no site da CB Skate Shop, mano. Entra lá no site que tá irado, mano. O site tá irado, com várias promoções, vários descontos lá. Truck da Stronger tá 20% de desconto, ainda tem mais desconto com o cupom WBLACK Skate, né, mano? Nossa, mano, tipo, só produto de qualidade e você vai ter desconto ainda, e bem barato, mano, então corre lá. E é isso daí, mano, aí, não se esqueça de compartilhar o vídeo, até o próximo vídeo do Marotation. Pô, me esqueci de um negócio, lembrando, rapaziada, a galera tá cobrando salve, mano, a gente vai parar de mandar salve porque deu um problema muito grave, mano, a gente ficou até meio triste. E a gente vai fazer diferente. Agora a gente vai estar mandando salve nos stories aqui do canal. Então fica sempre ligado lá nos stories que vai estar sempre mandando salve lá, respondendo algumas perguntas. Então esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Marotation!